No ano passado, o IBGE identificou quase 200 milhões de cartões de crédito circulando pelo Brasil. Muitas vezes, o cartão pode ser considerado um problema financeiro para as pessoas, mas ele pode também ser um aliado do planejamento financeiro, além de trazer benefícios bastante vantajosos. É sobre isso que a gente vai falar nesse episódio do Investidor em Foco, que está começando em áudio e vídeo. Fiquem com a gente! Bem-vindas e bem-vindos a mais esse Investidor em Foco em áudio e vídeo para falar de cartão de crédito. É o vilão ou é o mocinho? A gente vai contar para vocês já já. Ana Leone, ele é vilão ou ele é mocinho? Dado para muita coisa que eu acho que a gente vai debater bastante isso aqui hoje. Tenho certeza. E para você, Martim? Sem dúvida é o mocinho, né? Ou a mocinha também, nossa, repetindo isso. Eu acho que precisa ser bem usado de uma forma consciente, mas tem inúmeros benefícios, exatamente, a gente pode falar. Vai desde a comodidade até os benefícios do próprio cartão. Com certeza. E para falar desse assunto com ainda mais propriedade que os meus colegas aqui, companheiros de todo o podcast, nós convidamos a Mariana Iuri, que é gerente de cartões do Itaú, para falar um pouquinho sobre essa mística do vilão e do mocinho, né, Mari? Mas também para falar um pouco de vantagens, benefícios e como fazer bom uso do cartão de crédito. Então seja bem-vinda aqui à nossa conversa, à nossa sala do Investidor em Foco. Boa tarde, muito obrigada pelo convite. Estou super feliz de estar aqui com vocês. Espero que a gente faça um ótimo papo. Eu também, com certeza, concordo que a gente vai ter aqui dicas valiosíssimas. Eu estava conversando aqui com a Mari antes, a gente já falou várias vezes sobre o cartão, por muitas pessoas, ser considerado um problema. Mas a ideia aqui era a gente trazer um pouco de bom uso, boas práticas e essa quantidade de benefícios que vem cada vez crescendo mais e que as pessoas fazendo bom uso, elas acabam economizando do outro lado, né? Vamos começar falando do bom uso, boas práticas para cartão, cuidados que a gente tem que ter na hora de usar? Quem quer começar? Bom, eu faço muito uso, a Renata deve saber, o Martim também, meu primeiro emprego corporativo foi numa empresa de cartões de crédito. Acho que é um instrumento facilitador. O meu primeiro cartão de crédito, eu tinha 19 anos e ainda era aquela maquininha, né? Lembra, gente, do carbono? Nossa. Faz tempo, pessoas, mas existiu esse momento na nossa vida. E para mim, sempre foi um instrumento de uso, para facilitar meu dia a dia mesmo. E acho que ele é visto por muita gente como um problema. Porque como qualquer instrumento, se a gente faz mau uso dele, ele se torna um problema. Para mim, ele ajuda a organizar as minhas finanças, ele ajuda a concentrar os meus pagamentos, ele ajuda eu ter benefícios, que são benefícios muito interessantes a depender do cartão que se tem, desde acúmulo de pontos até aqueles mimos que os cartões nos dão e a gente às vezes não aproveita. E ele pode ser um instrumento de controle financeiro. Eu acho que isso que as pessoas às vezes não conseguem olhar esse instrumento dessa forma. Mas eu faço muito uso. Mesmo antes desses meios de pagamentos mais eletrônicos e Pix, eu já era uma pessoa que nunca tinha dinheiro. Então, para mim, o cartão sempre foi o meio de pagar as coisas, né? No meu caso, é muito parecido. Tá? Primeiro que é muito prático. Ou seja, sei lá, tem um pequeno cartão, às vezes nem o cartão precisa, uhum, né? Pode estar no celular, né? E você consegue, portanto, sair, né, caso haja alguma necessidade, ter esse dinheiro ali. A questão da organização financeira é muito clara, mas acho que tem que tomar alguns cuidados, tá? Particularmente, o principal cuidado que eu entendo que tem que ter é a questão com as compras parceladas a longo prazo, uhum, ir acumulando muitas compras parceladas em horizonte de tempo. Daí você vai ver a tua conta no cartão, teu saldo está tomado praticamente com tudo isso e você pode enfrentar dificuldade de pagamento. Mas isso aí eu acho que consegue ser superado, principalmente quando você começa a pensar que tudo que você vai comprar você vai pagar independente da forma de pagamento. Né? Então, tipo, um pouco isso que tem que pensar. Tipo, sei lá, alguma coisa é cara, se ela é cara, ela é cara, independente da forma como você vai pagar. De uma vez só ou em 10 vezes. Exatamente, exatamente. Né? Então, e obviamente você pode eventualmente se organizar para comprar essas coisas, né? Mas o importante é ter cuidado com isso. Para quem tem uma vida organizada, o cartão de crédito também muitas vezes ajuda
é mesmo numa conta financeira, né? É, às vezes você tem um parcelamento sem juros, né, que a loja tem, e que muitas vezes você não consegue negociar um desconto, porque é uma compra eletrônica, porque é alguma coisa, né? E a gente está num momento de juros altos, começando a cair, mas ainda altos, né, de inflação. Então, se você faz a conta financeira, eventualmente, se você for organizado, obviamente, né, lembrando o ponto que eu comecei a falar, também tem um benefício financeiro de tudo isso, né? E acho que a questão é das milhas, eu sou um, podemos falar até depois, mas sou um usuário muito frequente de milhas, mesmo, tá? Então, acho que é algo que eu acabo usando bastante nas minhas viagens como um todo, não só as milhas, mas outras coisas ligadas à viagem. Agora, Mari, não é, às vezes, esses pontos que a Ana e o Martim trouxeram muito bem sobre o cartão ser uma ferramenta de organização financeira, não necessariamente é a primeira coisa que a pessoa pensa quando ela contrata um cartão, né? E deveria pensar, porque é super útil nesse Acho caso. Que além dos pontos que o Martim e que a Ana trouxeram, o aplicativo hoje facilita muito essa organização financeira, né? Então, a pessoa consegue acompanhar parcelamento de compras, o limite que ela já utilizou, o limite que ela tem disponível. E acho que uma dica importante, em linha com o que vocês falaram, é o quanto que eu estou disposto a gastar mensalmente, qual que é a minha capacidade de pagamento, né? Para manter sempre a fatura do cartão em dia. E uma dica que eu uso particularmente muito é colocar em débito automático, né? Eu Porque também. Você Sim, acaba, também. Você não esquece e eventualmente você não tem uma cobrança de juros, né? Por um esquecimento. Então, acho que são dicas importantes aqui para ajudar nesse essa organização financeira. Claro, o Martim tocou no ponto da milha. Eu transferi toda a minha vida financeira para o cartão de crédito. Faz anos isso já. Uhum. E no começo é um pouco confuso na cabeça da gente, para mim pelo menos foi, pensar que tinha um dinheiro na minha conta, mas que aquele dinheiro não era para ser usado porque ele estava destinado ao cartão que ia entrar. Depois eu fui ajustando, então hoje a primeira coisa que eu faço é pagar o cartão de crédito quando eu vou começar a pagar as contas do mês. Quer dizer, ele entra no débito como a primeira coisa ali a partir do começo do mês. Mas eu acho muito útil porque em vez de eu ver quanto tem na minha conta em saldo, eu vejo quanto está a minha fatura. Então o meu controle financeiro é pela minha fatura, então eu sei qual é o meu limite mensal. E eu sei quando ele está mais alto ou mais baixo a partir do que eu estou identificando que eu vou usar e sempre no cartão para justamente acumular pontos e trocar por passagem aérea com milha. Muito já viajei, Martim, só usando milha. Cara, eu também, viu? Acho que as minhas últimas viagens, praticamente todas elas foram com uso de milhas. E às vezes tem até aquelas... ofertas de conversão com múltiplos, né? Tem isso. Isso é a melhor coisa. Eu sempre deixo guardadinho ali. Quando vem a transferência, eu vou lá, transfiro e ganho mais um pouco. E aí, nesse caso, a pessoa economiza em passagem aérea, né? No, quando tá valendo a pena usar a milha para poder comprar. Mas esse é um dos benefícios, né? Uhum. O cartão acaba tendo outras coisas que a pessoa pode fazer uso quando ela tem aquela bandeira determinada e ela consegue acessar coisas, não só sala VIP de aeroporto, né? Mas Perfeito. Tem outras vantagens também. O ponto principal que todo mundo pensa quando fala do cartão é, de fato, o programa de recompensas, que, como vocês trouxeram, ponto é muito usual e também tem o cashback, que o cliente pode receber um percentual do valor que ele pagou numa conta corrente, numa conta de investimentos, até na própria fatura do cartão de crédito. Uhum. E além disso, tem os pontos que você trouxe, né? Tem muitos benefícios que às vezes a gente acaba não falando, não tendo tanta visibilidade. E eu dividiria talvez em duas categorias, para viagem e para o dia a dia. Então, para viagem, você falou da sala VIP em aeroportos, acho que é o que as pessoas muito lembram, né? Mas o cartão, ele pode te ajudar desde o planejamento. Então, existe o concierge, que você pode entrar em contato para fazer roteiro, para reserva de hotel, de restaurante, que é super bacana. E quando você vai fazer sua viagem, e você comprou a sua passagem no cartão de crédito, você tem o seguro viagem. Acabei também de fazer é um isso. Mega benefício que você economiza e não tem que contratar o seu seguro Com viagem. Certeza. Então, são benefícios bem bacanas. Além disso, tem extravio de bagagem, tem uma série de benefícios relacionados à viagem. E você fala do dia a dia também. Isso, para o dia a dia, eu repetiria o concierge, porque a gente pensa muito nele para viagem, mas você pode usar para uma reserva de um restaurante na cidade onde você mora, para comprar ingressos de shows, eles te ajudam, então
tem isso. Você se surpreendeu? Eu também. Eu geralmente não uso o concierge. Nem eu ia falar, a Ana contou outro dia que usou. Eu falei que eu usei outro dia. Liguei lá no concierge que eu queria comprar o ingresso para um show. É, só que estava muito disputado, eles não conseguiram, tentaram de todas as formas, me ligaram, falaram, olha, infelizmente a gente não conseguiu, quer que a gente tente outro dia? Eu falei, ah, não, eu queria esse dia mesmo, mas no fim eu consegui comprar pelo Itaú Shopping. Ah, é verdade. E aí fiquei super satisfeita. Mas isso que você traz é interessante, né? Porque o cartão de crédito dele traz um elenco tão amplo de benefícios e as pessoas não fazem uso deles, né? Muitas vezes, desses benefícios. Tem um outro benefício que eu não sei se todo mundo conhece, que chama proteção de compra. Sim. Então você compra um bem. E, se, eventualmente, se ele foi roubado ou se tiver um acidente, você recebe esse valor, o reembolso desse valor pago, desde, obviamente, você tenha comprado no cartão de crédito. Então, são benefícios do dia a dia mesmo. Esse é um benefício adicional a ser contratado ou ele já está no padrão? Já está no cartão. É. E tem também a garantia estendida, que tem a garantia do fabricante e depois você também tem a garantia estendida, como o próprio nome já diz, da cobertura. E tem algum desses benefícios que é mais usado pelas pessoas, mais acessado? Eu acho que tem os mais visados, os mais desejados. Muito fala da sala VIP em aeroportos. Tá. Então, acho que a gente tem que sempre saber quantos acessos o seu cartão oferece. Ele pode ser limitado ou ilimitado. Um benefício bacana também é se você tem o cartão adicional e tem vários cartões que oferecem o cartão adicional gratuito, esse benefício se estende aos adicionais também. Então, vale a pena sempre conferir. Para mim, a viagem começa na sala VIP, sabia? Ah, é? Assim, os meus filhos gostam de ir horas antes para o aeroporto, porque para eles começa a viagem ali. É, então, eu chego assim, a gente tem que chegar 2, 3 horas antes, assim, eu chego muito antes, que é um programa, né? É aquele momento em que você está passando pelo portal. Da vida real para a vida dos sonhos da viagem. É. E a sala VIP é esse símbolo para mim. Perfeito, porque para mim o processo da viagem, para mim é um processo complicado. Eu acho ele um pouco tenso, um pouco chato. É, eu também acho. E a sala VIP é tipo um oásis. É uma cápsula de descompressão daquele momento difícil. Então, eu uso, gosto muito, acho que é algo bastante importante, ajuda bastante a tornar um pouco mais leve o processo. A viagem, quando você chega no seu destino, aí já é uma maravilha, mas para mim o processo de viajar ele é algo um tanto difícil. Sabe outra coisa que eu uso muito do cartão de crédito? Rolha de restaurante. Isso já usei algumas vezes. Como assim? Porque primeiro que vinho ou qualquer bebida que você peça num restaurante é muito caro. Sim. E a maior parte dos restaurantes permite que você leve a sua garrafa de vinho, mas pague um valor, que esse valor, em geral, até onde eu saiba, é o valor da garrafa de vinho mais barata do cardápio. Né? Tá. Então, se a garrafa é R$100 a rolha, se é R$90, é R$90 a rolha. E o cartão de crédito dá esse benefício de você pagar com o cartão de crédito e você não ter esse custo e poder tomar um vinho, às vezes, muito melhor e pelo metade do preço do cardápio. Então, também tem outra coisa que eu uso bastante. Não sabia desse, gente. Quanta coisa a gente não sabia, olha só. E por isso que é um serviço, né? É. Mais do que um meio de pagamento, o cartão de crédito ele é um serviço de conveniência para uma série de coisas, né? Às vezes acontece algum BO em viagem, a segurança de perder ou você tem outro ali muito rápido. Esse aspecto da segurança eu acho outro atributo muito importante. E ainda nessa linha da segurança, uma coisa que eu acho não é um benefício, mas é uma ferramenta muito importante nos dias atuais, é o cartão temporário. Isso. Eu só uso o cartão temporário. O meu cartão físico foi inclusive cancelado para compras online pelo próprio banco. E eu não uso o cartão virtual para quase nada, porque eu não gosto da ideia de ficar parcelando tudo e quando vê a minha fatura está só tomada por parcelas de coisas. Mas eu uso o temporário, que ele vai expirar, e se alguém tentar clonar o meu cartão num e-commerce por aí, não vai conseguir, porque o cartão expirou. Eu acho que ele dá uma certa
segurança adicional quando a gente pensa que os nossos dados estão circulando por aí e a gente não tem tanto controle, né? Não, isso está perfeito, Renata, porque ele traz exatamente essa segurança, né, para o cliente. E no caso de uma eventual vazamento, você não tem que trocar o seu cartão de crédito físico, né? Então, isso traz uma segurança. E é incrível que é uma mudança de comportamento. Então, a pessoa, ela usa duas vezes, ela já fala, nossa, esquece até do cartão físico, fica muito mais fácil. Muitas vezes você está comprando no próprio celular, você já muda de tela, pega esse cartão e coloca no, na loja, né? Eu acho que facilita muito também. É, eu acho que dá, essa segurança é importante. Deixa eu contar uma história rápida. Teve um ano, já faz um tempinho, que era véspera de Natal e eu não tinha comprado presente para ninguém. Que era um ano que eu tinha trabalhado pra caramba e tinha esquecido de comprar. E eu trabalhava perto de um shopping aqui em São Paulo. Era só atravessar uma passarela, eu tava no shopping. Falei, quer saber, eu vou pegar uma hora dessa da manhã e vou lá resolver meu problema. Aí eu fui, comprei pra todo mundo. Entrava numa loja, comprava. Aí cheguei de volta no escritório, recebi uma mensagem. Seu cartão foi cancelado, suspeita de fraude. Falei, nossa, o que será que aconteceu, né? Aí a pessoa do cartão me ligou, olha... a gente queria confirmar aqui algumas compras, porque teve um comportamento não muito usual no seu cartão e a gente precisa confirmar se essas compras são suas, porque ele foi cancelado por suspeita de fraude. Eu falei, nossa, nunca tinha me acontecido isso, que coisa, né? Aí ele falou assim, compra tal horário na loja tal. Ah, fui eu. Ah, depois era assim, 5 minutos depois na outra loja. Aí era isso, né? Em meia hora eu comprei presente para todo mundo, rápido ainda, eu entrava na loja, já não tinha nem muito tempo para escolher, que eu tinha que voltar para o escritório. Aí eu fui falando, não, é minha também. Aí a pessoa deu risada, né? Falou, então a senhora se comportou de um jeito meio diferente hoje, né? Eu falei, pois é, tá vendo a pressa? Mas eu acho que isso para mostrar também o quanto a inteligência dos dados ajuda também a combater fraudes que não devem ser incomuns, né? Não, até pegando esse gancho, eu não sei se vocês conhecem, mas tem uma funcionalidade no aplicativo que você pode avisar que você vai fazer uma compra fora do seu padrão. Uhum. Então você entra, avisa, fala o valor dela, o tipo de estabelecimento, e aí, igual aconteceu com você, Ana, não vai acontecer. Então, porque o banco já tem a informação de que você vai fazer uma compra fora do seu perfil. Então, ao longo do tempo, né, a gente foi evoluindo bastante nessa questão de prevenção à fraude. Até tem o aviso de viagem, que perfeito, também era uma coisa que antes não tinha também. E hoje tem, você tem que especificar onde vai. Senão o cartão nem funciona fora do país, né? Quando a pessoa vai para fora e pretende usar... Não vai conseguir. Às vezes ele até funciona, mas o ideal é, de fato, que faça o aviso viagem para garantir para o banco ter as informações. Até para poder abastecer esses dados com a questão da segurança e do hábito da pessoa, perfeito, né? Senão, de repente, roubam meu cartão físico, levam para a Argentina e aí eu não aviso nunca. De repente, a inteligência vai ali assimilar que eu posso estar lá. Perfeito. Mas se eu aviso sempre, ela vai entender. Opa, peraí, dessa vez não avisou, não é ela, né? Perfeito. Uma coisa que eu ia perguntar, quando tem hoje uma infinidade aí de modelos e planos e tipos de cartões de várias bandeiras que oferecem coisas diferentes, anuidade mais cara, mais barata, mais benefício, mais milha, dobro de milha, calculado em dólar, enfim, tem muita coisa. O que a pessoa tem que pensar na hora dela escolher o cartão que mais vai atender as necessidades dela, porque isso é diferente para cada um, né? Com certeza. E como você colocou, Renata, tem uma infinidade de opções. Então, acho que a recomendação é sempre você entender seu perfil de consumo e os seus objetivos. Para ver, eu gasto mais com supermercado especificamente, com uma loja de departamento, eu quero fazer uma viagem. Então, vai ter um cartão que te atenda nesse objetivo. A partir daí, o ponto que você trouxe da anuidade é bem relevante, porque quanto mais benefícios, normalmente você tem a cobrança de uma anuidade. Mas hoje em dia, tem várias formas de você conseguir um desconto, até uma isenção dessa anuidade. Tem uma questão que você gasta um valor e você tem 50% ou 100% de desconto, os investimentos que você tem no seu banco, o plano de relacionamento. Então, muitas vezes você tem outros produtos que te possibilitam ter a isenção no cartão de crédito. Então, é sempre importante que as pessoas fiquem atentas. O cartão que melhor te atende, olhando o seu perfil de consumo, e como que você consegue ali ter um desconto na sua anuidade.
Perfeito. É, porque isso é importante, né? E voltando no ponto inicial que a gente estava discutindo, o cartão de crédito como um elemento de organização financeira, muitas vezes você tem um produto que você não vai fazer uso na totalidade e vai pagar por isso. Então, se você não costuma viajar com frequência, talvez a conveniência de uma sala VIP não seja algo que justifique pagar. Ou se você não faz uso frequente de determinada coisa, mas que aquilo tem uma cobertura, de novo você está pagando um preço. Então, muitas vezes, a gente ter algo independente, um cartão de crédito, uma roupa, um carro, qualquer coisa que a gente não faça uso daquele bem, daquele item da melhor forma, ele sempre vai sair caro. É, isso pode distorcer completamente a forma como você se planeja. Então, acho que esse é um ponto relevante. É verdade, é verdade. Assinaturas, né, de TV que você não usa, que você não curte, entra nesse plano. Outro dia a gente falou um pouco sobre como se organizar e cortar esses gastos que, na verdade, não trazem benefício. Né? Então, acho que vale a pena analisar e ver qual é o produto mais adequado para cada um. Né? E até uma outra coisa que eu lembrei agora, que a gente sempre fala... Em virada de ano, a Ana sempre traz esse ponto de a gente rever os gastos fixos, né? Sempre dá para negociar alguma coisa. O cartão é uma forma bastante prática de revisar esses gastos, inclusive, né? Uhum. O que está sempre aparecendo naquela fatura? Como é que está sendo o comportamento da conta de streamings aí assinados, né? Da conta de supermercado? É um bom mecanismo de controle também, não fica aquilo perdido, porque eu gastei um pouco com dinheiro, um pouco com cartão, e a pessoa consegue concentrar ali como se fosse a sua própria planilha e entender esse comportamento, onde é que dá para cortar também, né? E até um ponto que você me fez lembrar é que o cartão também oferece benefícios em várias lojas, cinema, tag, serviço de assinatura. Então, você pode, com o próprio cartão, reduzir o valor que você tem mensalmente, né? Então, se você vai num cinema que você paga 50% de desconto. Então, tem muitos benefícios que você pode, de fato, transformar aqui para você, né? Claro. Esse benefício do cinema eu não usava faz muito tempo. No mês passado, usei duas vezes no mesmo mês. Então, algo eu legal. Sempre que eu vou, eu uso. Não porque eu não usasse, é porque eu não ia ao cinema faz muito tempo, mas usei duas vezes mês passado. Mas tem, assim, duas dicas que eu sempre dou para as pessoas, três, na verdade, no uso do cartão, para que ele não se torne um vilão e sim seja um aliado. O primeiro deles é entender que ele é um meio de pagamento, não é uma despesa. Porque é muito comum você conversar com as pessoas, ela fala, eu gasto tanto nisso, né, com educação, tanto no supermercado, gasto tanto de aluguel e gasto tanto no cartão. Tá bom, mas o que tem lá dentro, né? É assim que você identifica e tem clareza de como está sendo a divisão dos seus gastos dentro de casa. Então, essa é a primeira coisa. Não é uma despesa por si só, é um meio de pagamento. Não é o parque de diversões da vida financeira, né? A outra coisa é que não é uma extensão da renda. Ele é um facilitador, ele te antecipa uma possibilidade de compra, te financia uma possibilidade de compra. E isso tem que ser usado com muito cuidado. Às vezes as pessoas, e aí por diversos fatores, da desorganização até questões mesmo de endividamento, perde o emprego, acontece alguma eventualidade, mas acabam considerando esse limite como sendo uma extensão da renda. E outra dica é ter um limite que também te freie nos seus impulsos. Porque é muito comum você ter assim, um limite maior ou quase metade da sua renda, ou às vezes até parecido com a renda que você tem, 80% da sua renda. E aquilo pode ser algo que, no conta-gotas, vai fazer com que você se comprometa. Então, tenha sempre um limite mais baixo e que seja esse controle externo que, às vezes, você não consegue ter por si só. Então, essas são as três dicas que eu sempre dou para fazer do cartão de crédito um aliado e não um vilão, porque, de fato, se bem usado, ele pode ser uma conveniência muito boa para a gente. Perfeito. As suas dicas, Mari? As minhas dicas vão muito em linha com o que a Ana trouxe também, né? Eu acho que você usar o cartão de crédito de forma inteligente, consciente, faz toda a diferença, né? Você aproveitar os benefícios que o cartão de crédito te oferece para trazer economia
E uma forma também de planejamento. Você vai fazer uma compra um pouco mais alta, trazer esse parcelamento sem juros, que o Martin comentou também, é uma ferramenta muito bacana, até para você guardar esse dinheiro e ir pagando aos poucos, né? Então, acho que são os principais pontos. E a sua, Martin? Ah, eu acho que é por aí, né? Quer dizer, acho que tem inúmeros benefícios, o importante é ponderar o que mais combina com você para fazer a tua escolha. Mas no mínimo, tem um grande benefício que às vezes a gente não citou aqui, que no mínimo, mesmo que você vai pagar a conta à vista, você está tendo um financiamento gratuito até o vencimento do pagamento, né? Uhum. Então, mesmo que você tenha o dinheiro disponível e tudo mais, você tem um benefício de rentabilidade se você tiver com dinheiro guardado, ou se você não tiver o dinheiro guardado, você teria que usar outro tipo de crédito que provavelmente seria oneroso, né? Então, o uso dele, mesmo que para o pagamento, no dia da fatura, já é financeiramente interessante. E se o dinheiro está investido, fica rendendo até chegar. Melhor ainda, né? É isso. Tá vendo? A gente acha que sabe tudo, não sabe. E outra, eu vou fazer uma viagem e vou começar a planejar pelo cartão, principalmente reservas de restaurante, que sempre é uma coisa mais complicada pois você é. Conseguir aquele restaurante naquele período que você está viajando. Então, perfeito. O concierge pode esperar aí que eu já vou te ligar. Esse é um ponto legal, Ana, que às vezes as pessoas têm até uma barreira com a língua, né? Muitas vezes a reserva no exterior você tem que fazer via telefone ou por escrito. Então, o cartão ele te ajuda, porque ele faz a reserva exatamente no dia, no horário que você quer, de acordo com o seu roteiro. Então, é uma conveniência incrível. Muito bom. Olha lá. Aprendeu um monte de coisa, viu? Você tem que voltar de novo aqui, Mari, porque a gente aqui ficou... Isso, tá não vendo? Sabia. Não sabia tudo que tem lá naquele bom. Plastiquinho que tá na carteira. Viu só? Não mais na carteira, né? Agora pois tá é. No celular ou no seu relógio. Acho que essa é outra conveniência do cartão, né? Que você não precisa mais carregar sua carteira e sua bolsa. Mas só tem que ter cuidado com o celular. Coloca a biometria. Isso já ajuda um pouquinho na hora, né? É do risco. É. Muito bom. Muito bom, gente. Obrigada. Mari, foi um prazer ter você aqui. Prazer venha de foi novo. Meu. Obrigada, viu? Anne Martin, até a próxima, meus queridos. Até a próxima. A gente se encontra na semana que vem. É isso aí. E vocês, obrigada pela companhia. Foi um prazer ter vocês na nossa audiência em mais este videocast aqui do Investidor em Foco. Esperamos vocês na terça e semana que vem tem mais programa em áudio e vídeo também. Até lá. We'll be right back.